nome é Fernando Scali, trabalho na empresa Ortossíntese Equipamentos, sou consultor comercial e temos uma honra de estar participando da Feira Hospitalar. Já participamos há 21 anos dessa importante feira para a nossa empresa. Nós estamos trazendo para o Brasil um equipamento muito interessante, que é uma autoclave para o tratamento do resíduo sólido de saúde infectante do grupo A. São considerados os resíduos hospitalares. Essa autoclave é uma autoclave robusta, que tem uma câmara interna com 8 milímetros de espessura, que estará suportando altas temperaturas e uma pressão de trabalho também que chega até 4 bars. É um equipamento prático, fácil de utilizar e de simples operação. Gostaria de colocar à disposição dos senhores e, caso tenha queira maiores informações, pediria a gentileza entrar no nosso site www.ortossíntese.com.br.